Olá, pessoas lindas. Bom dia, como é que vocês estão? Eu vou ver se o sol fica como deve de ser, porque eu estou de frente para a janela e a janela está aberta, mas se calhar até vou fechar o vidro. Bem, pessoas lindas, eu fechei o vidro, é melhor. E o gato enfiou-se dentro do saco do lixo. Pois é, pessoas lindas, porque é que ele se enfiou dentro do saco do lixo e porque é que eu tenho um saco do lixo ali? Não é? Podem ver. Porque temos aqui os nossos terminados. Muita coisa. E então, eu hoje trago então um vídeo de produtos terminados aqui por casa. E então, espero que gostem. Deixo já o pedido de deixarem o vosso like, subscrevam. Comentem essas coisinhas todas que vocês sabem e vou começar então por vos mostrar. Eu acho que isto é de 2 meses, não é só deste mês, porque vejo aqui vários, até se calhar vários detergentes da roupa e outras coisas, mas pronto, eu acho que isto é de 2 meses. É determinado de, estamos em agosto. Já há aqui algumas coisas de agosto, por isso eu vou já lançar também. E deve ser de junho e julho. Não morde! Está-me a romper o saco. Mas pronto. Whatever. Eu vou tirar aleatoriamente, não escolhi nada, por isso vamos começar por um que eu gosto muito, um amaciador que eu gosto muito, espero bem que se ouça. Não estou com muita vontade de falar alto, embora seja o meu forte. Mas pronto, espero que o som esteja bom e é o que interessa e vamos lá. Eu gosto muito deste amaciador, é dos chineses, por acaso é dos chineses, é o de lavanda. Foi de 2€, é relaxante e por acaso gosto muito deste amaciador e eu acho que até tenho mais que um aqui, não, o outro ainda está a ser usado. Este foi 2€ na loja do chinês, eu por acaso gosto muito deste e quando não tenho possibilidade de comprar os outros que são um bocadinho mais carotes, compro estes. Embora também 2€ mais 1€ dava para comprar os outros, mas pronto, ok. Eu vou já colocando aqui no lixo. Entretanto, tenho dois, por isso um já vai para o lixo. Tenho dois detergentes deste. Por acaso, cativou-me bastante. Nunca tinha experimentado. É da Quirico. 2,95€. Também foi na loja do chinês. Lavado à máquina e para a mão, dá para lavar à máquina e à mão, com protetores e fixadores de cor, dá para 17 doses, isto é de 1,5 litro. Gostei muito, por acaso gostei muito, lava muito bem e sempre que seja necessário vou comprar deste, sim senhora. Este é o azul, acho que há um de outra cor, mas eu trouxe o azul, até por acaso ainda tem aqui um restinho. Mas pronto, é os restos que saem da embalagem. Mas pronto, por acaso gostei muito e aconselho. Para quem tem mais assim dificuldade de comprar assim, marcas assim, melhores, este por acaso muito bom. Entretanto, o que é que acabou aqui mais? Bem, temos aqui, são dois já aqui ao pé. Meu Deus, o detergente está todo aqui. O pessoal mete-me isto no lixo sem escoar. Mas pronto. Este também acho que é da loja do chinês, se não me engano. Foi 1€. É detergente para a louça de 750 ml. Este é da marca do dia, de limão. Que é de 1,5 litro. Este não me lembro o preço, mas também gosto,
Já sabem, eu utilizo e meto uma embalagem pequena e pronto. Mas ultimamente aqui está-se a gastar muito detergente. Vamos lá ver. Eu acho que é por a Bárbara lavar a louça com água a correr. Acaba por gastar duas coisas, mais água e mais detergente. Entretanto, eu quero mostrar este com o conjunto. Por isso, uma das minhas paixões, mesmo uma das minhas paixões, é esta máscara da CM para o cabelo. É muito bom mesmo. O modo de aplicação disto é aplicar sobre o cabelo lavado e seco com uma toalha. Pentear o cabelo desde a raiz até às pontas e deixar secar naturalmente ou com um secador. Muito bom mesmo este coisa, esta máscara para cabelo. Lavamos o cabelo normalmente e quando secamos com a toalha, colocamos no cabelo, penteamos ou secamos com o secador ou secamos naturalmente, fica espetáculo. Entretanto, bom, agora caem mensagens. Entretanto, também acabou aqui o Axe XL do Paulo. Ele gostou muito. Este acho que até foi comprado no chinês, foram 2€ e qualquer coisa, 2,99€ ou 2,95€. É de 400ml e ele gostou bastante. Ele vai tentar usar um que não lhe está a agradar muito. Vamos lá ver. Entretanto, Lexívia, 1,90€ da Neoblanc. Por causa desta pandemia, utilizo mais lexívia, então desinfeto as casas de banho com a lexívia para ficar bem limpinho. Pronto, esta foi a Neoblanc, não sei se tem ali outra, eu acho que tem ali outra também, mas não é da Neoblanc. E gosto muito desta, também dá para a roupa. E pronto, eu gosto muito da Neoblanc, densa mais. Mais eficácia sem salpicos. É grossinha e não mancha. E para a roupa, eu gostei principalmente para os panos da louça e essas coisas assim. Gosto bastante. Entretanto, do Bonté, acho que é do dia. Este foi para o meu Tiago. Tinha comprado este. O Tiago também gosta mais é dos sprays, também como o Paulo. E eu tinha comprado este para ele, porque ele depois acaba por vir usar os do Paulo. E então comprámos, ele já terminou. Pronto, está aqui. Este, outra lexívia. Lexívia perfumada para lavadoras, pronto, para a máquina. É da loja do chinês, pronto. Da loja do chinês. Eu não gosto muito da lexívia pura, porque tem mais aquele cheiro a lexívia e eu fico muito aflita da minha garganta e então acabo sempre por comprar assim, tipo desta com perfumada ou da Neoblanc densa, qualquer coisa assim. Pronto, eu usei esta, não foi para a máquina, foi mesmo só para lavar as casas de banho. Também recomendo. Há umas até desta com embalagem azul, também muito boa para limpar as paredes e essas coisas assim. Bem, então temos aqui que também o terminou, limpa bem. Este é o de limão e eucalipto. Também não desgostei, mas lá está o meu preferido, nunca mais o encontrei. Este foi comprado ali numa mercearia hesita ali. Aqui em Mora, pronto, não é no dia, mas pronto, é num supermercadozinho que há ali e muito, muito bom. Gosto muito. Continuando. Terminou também este da Avon. Este é dos de meio litro. Não se consegue ver bem. É o de rosas, com cheiro a rosas.
Eu gostei, por acaso gostei bastante. E cheirou. cheira tão bem. Cheira mesmo a rosas. A gente, quando tem aquelas rosas bem perfumadas, é o cheiro que ele tem. É muito bom mesmo. Da Avon, fragrância de rosas. Eu agora vou precisar do outro saco, ele está lá no dentro. Mas pronto. Ora, também terminou por aqui. Também gosto de ter sempre estes esfregões em casa. Às vezes para esfregar tachos e essas coisas que sejam necessárias. Foi da marca Dia, isto foi baratito. Pronto. Costumo sempre ter uma embalagem que traz sempre dois. Preço, não sei. Então, uma etiqueta. Acho que este também é o que eu tenho ali. Pois é, este é o que neste momento estou a usar, acho eu. A seguir, amanhã, vem o vídeo sobre um shampoo sobre isto. Mas não é este. também gostei muito de usar este shampoo. Aqui ainda tinha o cabelo grande. Por isso. Pronto, também gostei. Estava a ver se ia ao conjunto deste. Temos aqui então da Oriflame o condicionador e o shampoo, que também gostei muito de utilizar. Com este conjunto vem aquele óleo quente, que por acaso não cheguei a usar, só usei o shampoo e o amaciador e não cheguei a usar o óleo quente. Ele tem coco e qualquer coisa que eu não sei o que é. Também gostei muito de utilizar estes dois produtinhos da Oriflame. Da Oriflame também acabou aqui que eu coloquei no recipiente deles. Dos pequenos, este shampoo que a Matilde gostou muito e o Vasco também, pronto, ele tem pouco cabelo, mas também gostou. Ultimate Repair Nourishing Shampoo. Deixa lá ver se isto tem qualquer coisa em português, mas eu não consigo ver, por isso não vos consigo dizer mais ou menos algo sobre este shampoo. Pronto, sei que é da Oriflame e é um shampoo porreirinho. Bem, ele já saiu, por isso vou aproveitar o saco. Senão, aqui da Limpa Bem, tenho aqui um gel power sanitário marinho, limpeza profunda. Limpeza ativa de 750 ml. Também gostei. Os produtos da Limpa Bem, até por acaso, são porreirinhos. Eu gostei muito deste produto. Também foi comprado então na tal mercearia canina que temos ali. E gostei bastante. Pronto, a Matilde também já aprendeu que quando se acaba alguma coisa, mete-se dentro da caixa e acabou então aqui o areião. O Paulo já comprou. Estes acabam por ser mais baratos, mas pronto. Mas se calhar ainda vou comprar de novo as peletes, como uma subscritora aí há um tempo me indicou. Entretanto, eu comprei, sei no vídeo de ontem, umas divisórias que vêm duas embalagens que depois se corta na medida e foi 1,5 € duas tiras e por acaso gostei e acabei por fazer as outras em cartão. Vocês veem isso no vlog anterior. Vamos lá ver o que é que por aqui terminam mais. Terminou aqui um sabão líquido.
Isto que tem é água, não, já não é sabão. Foi mesmo só para aproveitar os restinhos, mas já nem dá para nada. Pronto, é da Senses. Foi 2€, custou-me 2€. Este lembro-me do preço, custou-me 2€. E este era de Zen, mandarim e jasmim. Por acaso deixa um cheirinho agradável nas mãos. Portanto, acabou também a acetona. Que a Matilde anda sempre a mudar de verniz. Acabou também aqui um creme que o Paulo utilizava, tratamento anti-idade, da Yves Rocher. Ele adorou isto, ele não é muito de cremes, mas adorou mesmo. Até foi um presente da irmã para ele e ele adorou. Já terminou. Entretanto, o que é que terminou mais? O shampoo do Paulo, que ele não usa muito, mas pronto, quem o acabou por terminar foi o Tiago. E pronto. Ele utiliza o gel de banho para tudo. Como ele é carequita. Entretanto, o que acabou também aqui foi da Avon, de 1 litro, o de Aloa Monoi. Também gostei muito, gosto muito. Tem ainda aquele cheirinho da Monoi. Tão bom. E tem o spray. E tem mais outra coisa qualquer. Isto foi um conjunto que eu comprei. E por fim, este vídeo vai ficar longo. Por fim, também da loja do chinês, um da Amalfi. Pronto, deve ser imitação, vá, digamos assim. Quase do Axe, vá, digamos assim, não sei. Golden Pear desodorizante body spray. Pronto. Também não sei quanto é que foi, deve ter sido 1€ e pouco. Pessoal, terminou. Não há mais. Terminaram aqui as coisas determinadas. Bem, pessoas lindas, espero que gostem. Até amanhã.